Leandro Córdova. Põe a bola na direita, já acelerou Neto. Neto partiu, Neto chega na frente do goleiro. Gol! Que velocidade! Que felicidade! Neto deita e rola pelo lado direito. Segue ali o drible, bola pro Cezinha. Devolução, Fábio Alemão se mandou lá pro ataque. Tá lá dentro da área. É o Neto no cruzamento. Olha o desvio! Gol! Grenal é emoção até o último lance. Ganhou o Brenner, avançou, tocou pro Neto na área, perdeu o ângulo, bateu por cima. Gol! Com esse toque por cobertura, faz belo gol Neto. Música.